A crise que nós estamos vivendo é uma crise multidimensional. Ela tem uma matriz política, ela tem um lado econômico, mas ela tem um lado também extremamente importante ligado à cultura política do país, à moral e à ética dos atores políticos que acham que pode fazer qualquer coisa. O mecanismo da representação proporcional, de lista aberta, em que os partidos não definem prioridade nenhuma para apresentar os seus candidatos, torna tênue a relação entre representado e representante. As pessoas estão sentindo isso, elas não se sentem representadas pelos partidos e pelos seus representantes no Congresso. Nós temos algumas coisas positivas. A mais importante delas, eu considero, foi a formação de um sistema de integridade, que é composto pela Polícia Federal, pelo Ministério Público, pela Justiça Federal. Não apenas flagrou o caso do Mensalão, e agora flagrou o caso da Petrobras, mas está tomando medidas para corrigir as distorções que ocorreram em função da corrupção ter se transformado num fenômeno que perpassa todas as esferas da administração, está em todos os poderes e, num certo sentido, atingiu a ação praticamente de todos os partidos políticos. As forças a favor do governo e as forças contra o governo, o PT e a ex-presidente Dilma estão se exacerbando e nós estamos começando a correr o risco de ter confronto na rua. Isso seria muito grave, seria muito complicado, seria a reintrodução da violência na política. E a reintrodução da violência, todo mundo sabe como começa, mas ninguém sabe como acaba.